Olha, a gente começa a edição deste sábado falando de um grave acidente que foi registrado agora pela manhã na rodovia Roberto Mário Perosa, em Urupês. O acidente foi entre um carro e um caminhão. O detalhe é que o caminhão estava carregado com caixas de abelhas. Pelo menos duas pessoas morreram. Repórter Carlos Quisato, ao vivo, está acompanhando tudo. Está dentro do carro por conta aí do perigo que pode ser provocado por conta das abelhas. Carla, ótimo dia, ótima tarde para você. As informações desse acidente. Oi, Casagrande, boa tarde para você, boa tarde a todos que estão nos acompanhando. Olha só, a situação aqui está um pouco controlada. Nós estamos ainda dentro do carro porque tem muita abelhas aqui ainda no local. A rodovia Roberto Mário Perosa já foi liberada. Os carros e também caminhões que estavam parados, o congestionamento aqui era bem grande, já estão passando pelo local devagar. Agora a gente percebe, olha só, que os carros, os caminhões estão passando. Mas hoje pela manhã, a gente fez algumas imagens de como estava a movimentação aqui. Nós fizemos de dentro do carro, até porque não dava para sair. E a gente vai passar as informações, então, de como foi esse acidente, viu, Casagrande? Um carro teria cruzado a rodovia Mário Roberto Perosa. O motorista que se envolveu neste acidente teria se assustado, tentou desviar. Foi quando ele bateu de frente com um caminhão carregado com 70 caixas de abelha, que seguia no sentido contrário. No carro estavam três pessoas, marido, mulher e a filha de 3 anos. A mulher morreu no local. O homem e a menina foram levados para a Santa Casa de Urupês. Mas a menina de 3 anos, infelizmente, Casagrande, não resistiu aos ferimentos. O homem está em estado grave, foi transferido para Catanduva. Durante toda a manhã, todos os serviços que foram feitos, tanto pelo Corpo de Bombeiros, quanto pela Polícia Rodoviária e também o serviço de ML para retirar o corpo da mulher que morreu aqui do local, eles estavam todos com roupas especiais, porque a quantidade de abelhas aqui no local, Casagrande, era muito grande. E um outro caminhão também chegou aqui pela manhã, agora há pouco, e foi retirou essas abelhas, levou para um outro local. Este caminhão saiu do Mato Grosso do Sul e seguia para Novo Horizonte. Foi bem aqui nesse local, então, onde nós estamos, que aconteceu esse grave acidente, infelizmente, com a morte de duas pessoas, né, a passageira desse carro e também a filha dela, de 3 anos de idade, viu, Casagrande? Tá certo, Carla Esquisato. Obrigado pela participação. Nossa equipe não medindo esforços para levar até você a informação sempre em primeira mão sobre esse acidente. Infelizmente, uma grande tragédia aqui nas estradas da região. Obrigado pela participação, Carla. Uma boa tarde para você, um bom trabalho.